à catedral, pelo menos há pessoas na rua. Mas não pagam 9 euros a mais fazer bilhete sentado, acabam no chão e são 9:04 e nós vamos lá chegar às 11:15, 9, 10, 2 horas no chão por 285 horas. Yeah. Thank you.
할게요. 네. 둘, 셋. Happy Halloween! Halloween. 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 Halloween.